Agora sim, pessoal. Vamos lá, fazer só pelo YouTube mesmo. No briefing aqui. Setenta e três voltas. Double check your car setup. Go. Estamos no briefing aqui, tá, pessoal? Já vamos começar.
Game disconnected. Bye. Hello. Game on. Double check your car setup. Go.
Vamos lá, acho que tá acabando o warm-up aqui. Cinco minutinhos. Fala, André. Estamos aqui esperando 3 minutinhos para começar aqui um NASCAR. Três minutinhos. Two minutes. Tem 20 no pit, no grid bom, hein? Faltam 1 minuto.
30 segundos. Vamos lá. Um segundo. Game disconnected. Bye. Hello. Game on. 73 voltas. Estamos aqui. Vamos mudar para a câmera da corrida. E vamos embora. Tudo certo. Bom, estou largando bem lá atrás, sem estresse. Vamos pegando as posições à medida que forem acontecendo. Embora. Setenta e três voltas. Tentar economizar um pouco de pneu no começo. Largando. Já até o maior. Puta, já de cara, hein? Ah, meu Deus. Game disconnected. Bye. Vamos resetar, eu acho. Game on. Double check your car setup. Fala, Fantoche. Estou aqui no Refactor 2 experimentando um NASCAR aqui. Com o pessoal com os americanos aqui.
todo mundo falando inglês aqui, não entendo muito. meu inglês é pobre. Acho que eles vão dar um. Vão reiniciar o server aqui. Só que o que eles falam vocês não escutam aí, tá? É uma regra da liga lá. Boa, boa, fantástico. Então, cara, eu tinha refeito. Espera aí que. Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, tá. Game disconnected. Agora vai. Hello, game on. Agora vamos de novo. Go. Double check your car setup. Então, eu tinha Refactor 2, 2 anos sem jogar, não achei nada bom, mas agora o NASCAR eu tô gostando, a física tá boa. Então tô dando umas brincadas de NASCAR aí. É, um de novo. Não gosto muito quando tem as relargadas, mas é que. Essa turma aqui é uma das maiores ligas que tem de Refactor nos Estados Unidos. E eles. É um grupo de amigos assim, tem umas regras bem específicas, legais até. O duro é inglês, que é um sotaque bem. Imagina, é um inglês americano de vários estados, né? Então é dureza. Então, o Refactor 2 que eu não gosto muito é esses negócios de mod, instala e desinstala, e coloca e descoloca. Não, até pegar as manhas, né, cara? Não sou muito fã de mod, não, porque tem uma pista que é maravilhosa, a outra é uma desgraça. É, mas vamos lá. E pior que você não quer fazer besteira na pista, né? Os caras todos. E aí o cara até fala alguma coisa em inglês e tá naquela. Alguma coisa eu entendo, mas é muito sotaque, cara. Puta, é muito diferente. Bom, alguma coisa que eu sei lá do iRace, né? Mas lá era mais xingamento do que outra coisa. Vamos ver se agora o pessoal larga na boa e vai. Eu queria ter andado de NASCAR lá no iRace, mas eu não tinha pista, não tinha carro e ficou muito caro, daí acabei não. Mas eu acho que lá deve ser legal, porque a origem do iRacing é a NASCAR, né? Então a física do iRacing é feita pro NASCAR, né? Então lá é legal. Deve ser legal, né? Alguém terceiro na boa. O pessoal aqui é cuidadoso assim, né? Às vezes dá uns acidentes meio. Mas andando legal assim. Olha lá, já se acharam lá. Ó. Ah, tem jeito, velho. É, no Race eu não renovei minha conta não, cara, não dá. E assim, não é nem a anuidade, cara. A anuidade, se você diluir no mês, beleza. Agora, pô,
Um carro, R$ 70, pô. Pô, não dá. Acho que vão acertar de volta, acho. Sim. Ah, de novo. Sim, e pelo menos o Race Room. Você. Nossa, que barulho esse estranho. O Race Room é teu, né? Se eu quiser. Se eu quiser entrar no. Se eu quiser entrar agora na Race andar, eu. No Race Room eu ando, não é Race não, só pagando. Então é complicado. Que lá no rei você paga, paga. E não é teu, nunca vai ser teu, né? Né? Tipo, a anuidade tinha que ser, sei lá. Mas é a política deles, não adianta. Mas o rei, o que pega mesmo pra mim é a física. Eu não. Pra mim é a sensação que eu tô num barco andando. Num... O Refactor, porra, a física é muito melhor. Sem comparação. E digo mais, acho que é até melhor que o ACC. Sim, para eles é barato e eles não estão preocupados com a gente, entendeu? É dólar, se cada um que faça a sua conversão. Para nós, é, não, e o Racing não é caro, lógico. O que é caro é o nosso dinheiro, né? A Racing eu não consigo andar, porque eu sou meio competitivo, né, cara? Então eu quero andar para competir mesmo. Mas eu tô achando a Refactor bacana, cara. Ah, e todos têm defeitos, todos têm qualidade, não adianta. A CC é bom também, só que minha máquina é meio pesada. Tava tentando fazer meu streamer no, lá no Twitch e no YouTube. Não, não desisti, cara. Não tem jeito. Os dois não vai, cara. Sempre dá um erro, alguma coisa. Vou fazer só no YouTube, porque já tem... Os vídeos ficam guardados aí. É, tem que aproveitar a qualidade de cada um, né? Lógico. Então daqui pra frente eu vou transmitir só no YouTube e paciência. Porque aqui é bom no YouTube que o vídeo fica guardadinho ali pra sempre. É, porque é que você faz vídeo, né? Eu só faço transmissão mesmo, eu só as corridinhas mesmo. Então já põe no YouTube lá e boa. Já tem 300 caboclo inscrito aí. E no Twitch, cara, lá a minha conta não vingou. Deu 30 e não cresce. Mas deixa aqui mesmo aí no YouTube. E ruim lá que o vídeo vai embora, né? Eles jogam fora o vídeo, não fica, né? É, pra mim vale, que é só online, que é só as corridinhas mesmo, tipo campeonato e tal. Aí não esquenta muito a cabeça, né? Vamos ver se agora sai a corrida, né? Pode ser a corrida, vai acabar meia-noite, pelo jeito. Eu nem vi largar aqui, ó, tão... Ó, deixa que vá.
Tentar escapar da confusão ali, agora aqui já fica melhor. Tô gostando mesmo desse R-Factor, viu, cara? E olha que o que eu falei mal desse jogo. O que eu falei mal do R-Factor, cara, agora tá aqui, ó. Eu vou meio na boa aqui pra economizar pneu, viu, senão... Mas eles transmitiram o set aqui, cara. Eles sempre fornecem um setzinho, velho. Devia ter vindo, cara. Viu, Paulo? Eles distribuíram um set aqui, entendeu? Pra todos aqui, eu acho. Não sei como é que funciona exatamente, ó. Eu tô correndo com o set dos caras aqui. Devia ter vindo, pô. Tá, eu e o Dala aqui estamos correndo. O Dala tá indo na minha frente aí, dois carros na minha frente. Aquele verdinho na minha frente é o Dala. Venha mesmo, Paulo, venha, venha, cara, venha. Venha que o pessoal é legal aqui, apesar que é tudo inglês, né, velho? É que eu me bato pra cacete, mas. Fora isso, eu entro mudo e saio calado, mas tudo bem. Mas a regra é aquela que a gente já conhece, entendeu? Que você conhece melhor do que eu, aliás. Eu tô fazendo as corridas dos domingos aqui. Paulo, joga o link do vídeo lá no grupo lá pra moçada vir ver aí. Trazer mais gente pra cá. Não sei se o pessoal gosta, né, dessa turma aqui, sei lá. E aqui o pessoal, pelo que eu vejo, eles se cuidam bastante, assim, sabe?
Ai, ai, perdi o carro. Quase foi pro vinagre. É que tem que se concentrar, senão já era. Estamos indo aqui. Estamos aqui sobrevivendo, na verdade. Cara, é tenso, sério. É tenso. Eu só não sei quantos pneus eu posso usar aqui, né? Só pra vocês saberem. Não faço nem ideia de quantos pneus pode usar aqui. Mas azar, vou trocando e paciência. Acho que tem. Eu não sei quantos, cara. Deve ser 12 também, sei lá. Ah, queria sair mais colado, não deu.
Se quiser falar, fala aqui, filho. Oi! Dá um oi, pessoal. Oi, pessoal. Pede um like, filho, no vídeo. Like no vídeo e se inscrever. Isso, valeu. Tchau, filho. Vocês ouviram, hein? Like no vídeo e se inscreve. Ele curte o canal mais do que eu. E o medo de fazer besteira aqui, hein? Como é que faz? Ó, o cara vai passar por dentro aqui, ó. Pegando o jeito aqui. Pneuzinho tá feio a coisa. Eu não tenho confiança ainda para atacar na curva lá. Ah, de novo no mesmo lugar. Errei de novo no mesmo lugar. Errei no mesmo lugar, duas vezes. É. Aqui, ó.
Porcaria. Cruzou tudo doído. Ai, dado não é fácil. Pneuzinho aqui estão tudo no mico já. Por que, Dala? Como assim? Qual o motivo?
Tava super bem dela, tava legal mesmo. Mas tem que abandonar daí dela. Continua, ué. NASCAR é NASCAR, velho. Os caras batem, tem amarela, pô. Ah, eu não abandono corrida de nenhum. Só se o carro não andar mais. Pois é, é bom mesmo.
Vou trocar todos. Primeiro, viu? De acabar a corrida agora. Santos pitting now. Ai, ai, ai. Não sei se eu não vou ser penalizado. Cheguei muito forte. Vamos lá, vamos ver qual lugar vamos voltar. Ah, sabia. Fui penalizado. Entendi porque estamos indo pro pitch. Por que estamos indo pro pitch? Não sei. Não sei. Eu não apareceu só a flechinha vermelha. Ah, pênalti, drive-thru. Aí, de novo, quer postar? Só passar, né? Acho que é. Não sei se tem que parar ou não tem que parar. Agora já passei também. Go. Agora paguei.
vai para trás e volta. Agora vamos se concentrar de volta e vamos embora. Rezando para dar uma amarela agora, né? É, paciência, acontece. Cheguei muito forte no pitch ali e não consegui frear. Por isso que eu não saio da corrida, fico na corrida até o final. Pá. Qualquer coisa eu dou como treino. Devia estar aqui, dá. Eu dei duas erradas nessa curva que passou agora e me perdi muitas posições lá no começo.
Yellow flag. Vai ser assim. E vai ser agora. Vamos lá. It's open to leader lap vehicles. Eu não posso que eu tô uma volta atrás.
parei muito. Go. Ai, ai. São 20 voltas, passou rápido. 20 voltas. Faltam. Foi 54. Faltam. 16. 17. Dezenove voltas, lógico.
Nossa, escapei do meio, hein? Thanks. Beleza, voltamos para a volta do líder, hein? No final. Que mostra o que é dela, não entendi. O que tem que. O que que. Esse aqui dela, esse aqui? Isso aqui é o original dele. Mas o. Esse relativo mostra quantas voltas faltam. Só olhar ali embaixo. Ah, já estou em sétimo, hein? De 14º para 7.
Não, você perguntou, você falou tem que instalar não sei o que, um HUD, né? Mas qual HUD que é? É, mas tem esse. Cadê o cara que tem que deixar passar? Cadê o cara que tem que passar? Não, eu já passei, já fui lá que dá uma vez, já passei. Eu não sei porque deu mensagem de novo, foi um erro, sei lá. Vamos lá. Então, dela tem o número 5 que é original aqui, ó, que é esse Huggy aqui, ó. Esse é o. Só apertou 5. Pois é, ele deu mensagem de novo, mas eu já tinha feito, já tinha passado. Entendi. Será? Eu já tô na volta do líder, então não faria sentido passar de novo. Oitavo. E agora começa cada relargada é isso.
Eu não vou parar, né? Lógico. Acho que ninguém vai, né? Vamos lá, tá acabando. Bom, estamos nos top 10 aqui, né? Vamos ver se dá para manter isso.
Puta, que pancada, hein? Acabou com o meu carro aqui, né? Olha que pancada que eu tomei, destruiu meu carro aqui.
42 segundos para uma. Go. Thank you.
finalizaram com bandeira amarela. Acabou. Acabei em 12º, mas também não tanta bandeira amarela. Mas tá bom, valeu. Valeu, galera, que assistiu aí. E até a próxima aí. Vou cansadaço, bem cansado. Bem cansado. Vamos ver um pouquinho aqui. Né? Valeu, que assistiu, moçada. Até a próxima aí. Falou.